O Refrão está de volta e recebe hoje os músicos Daniel Santiago e Pedro Martins. Vocês cantam também nos shows, né? Tocam violão, tocam guitarra, cantam, compositores, arranjadores, produtores. Como é que é conciliar tudo isso? Ou é natural, né? Já que tudo está dentro ali do universo da música. Eu acho que é isso que você falou, é da nossa natureza. Assim, a gente talvez não se sinta totalmente preenchido apenas como um violonista, ou como um guitarrista, ou como... A gente precisa fazer tudo, precisa ser compositor, precisa produzir. É a vontade interna mesmo, né? Vontade de reproduzir o som que a gente escuta na cabeça, né? Da maneira que e for. Participar, seja... né? Participar mais de mais coisas possíveis, né? Sim. Não sim. Ficar só restrito a uma... a um universo específico do instrumento. Há uma entendeu? Maneira de passar aquela mensagem. Tem, a música é um universo tão gigantesco que dá vontade de fazer tudo. Ter também esse controle, né, de todo o processo do trabalho, isso também é uma preocupação? Assim, isso com certeza. Eu acho que tanto eu como o Pedrinho ainda, eu acho que ele ainda tem uma vantagem maior, porque ele além dele tocar guitarra, ele é um pianista de mão cheia, então tecladista, pesquisa coisas de timbres e tem um domínio grande disso aí. E a gente gosta de saber como é que funciona a música por trás da música, né? A engrenagem da coisa, né? E aí como é que é, né? Como é que é aquela levada de batera, aí depois como é que é a levada da bateria, depois como é que é o timbre da bateria, aí que prato que vai usar, aí o teclado, que tipo de teclado, que montagem de a gente chama de voice, né, que são os caminhos harmônicos. Enfim, muita coisa, aí, né? A parte estética também da música, assim, é uma coisa que a gente, né, a gente fala muito sobre. A gente, eu acabei de produzir um disco novo do Teatro Mágico, que teve esse foco de uma coisa estética dos anos 80, e isso passa por uma pesquisa, né? Porque aí quando você mergulha nisso, aí você volta lá nos anos 80 e começa a ouvir um monte de coisa. E a gente gosta disso, a gente gosta de música, de pesquisa. Você falou no Teatro Mágico, que também mistura aí poesia, literatura, circo, várias formas de expressão. Sim, é isso aí. Várias a linguagens. Arte em todos, né, os sentidos, ali, em todas as linguagens. Sim. Pedro também participou do teatro. Sim, fiquei um ano lá fazendo os shows e depois continuei contribuindo com arranjo, com composição e tal. Tem no disco novo do Teatro Mágico, tem um arranjo do Pedro. Sim. E ele gravou um DVD também, né? A gente gravou um DVD. Exato. Pedro também ganhou um importante festival aí, né? O ano passado, em 2015, sim, o Festival de Jazz de Montreux. Como é que foi essa experiência lá? Foi uma experiência muito maravilhosa, muito intensa e que mudou radicalmente o meu caminho, assim. Uma hora para outra eu tava em contato com pessoas que são referências para mim, que você sempre escutou falar, sempre ouviu o som, e de repente você está lá dividindo o palco com ele, ensaiando, convivendo, e aí você faz contatos que eu voltei para casa, mas aí você continua em contato com uma galera, aí você arma mais uma coisa ali, outra aqui, e para mim trouxe um pouco mais dessa dimensão global, assim, deu um pouco de vazão
para as coisas que eu quero fazer. Um canal mais mundial, né? Mais mundial. Das suas coisas. Daniel Exato. Também, né? Vários prêmios, inclusive aí essa indicação para o Grammy, né? De música. Foi, a gente Grêmio foi Latino. Indicado. É, a gente para o Grammy, é o Grammy Latino, que é, o Hamilton, a gente concorreu 3 anos consecutivos, sempre com tipo os maiores do mundo, assim, tipo Hamilton de Holanda versus Chick Corea, sei lá, Hamilton de Holanda versus, é, não lembro, mas sei lá, foram 3 anos. E a gente, mas a gente ganhou também aquele prêmio Teen, né, que era um prêmio bem importante, que hoje eu acho que chama Prêmio da Música Brasileira, alguma coisa assim. Isso. É. Vocês chegaram num estágio da carreira assim que poucos chegam ou fazem tanta conquista tão cedo. Quais são os planos? O que vocês imaginam? Ainda tem muito chão pela frente, né? Muita estrada. Eu acho que eu acho que eu imagino eu fazendo tudo que eu fiz para chegar até aqui, daqui para frente, entendeu? Então, tipo, vão ter mais. É uma caminhada que é. Acho ela dura enquanto a gente viver. Acho que né? O plano mais. Se tiver como sintetizar em um plano, é estar sempre apto a produzir e registrar e trabalhar com as ideias que a gente tem. A música é o próprio desafio. É, dentro da música, a música é o lugar que a gente constrói nossos objetivos e dentro dela que a gente quer chegar nos lugares, quer chegar naquele resultado, quer gravar aquele disco, aí grava aquele disco, aí beleza, agora, mas tem aquela outra ideia que eu quero fazer também. Acho que isso é que mais deixa a gente instigado. A gente tem mais ideia do que a gente consegue realizar. Isso aqui é o grande lance. Mas é bom também porque deixa a gente sempre motivado. Fazendo. É, movendo. Certo, muito obrigada então. Obrigado você. Boa sorte na carreira de vocês. Parabéns por todo esse trabalho, por estarem levando a música brasileira e brasiliense para o Brasil e para o mundo. Obrigado. Muito obrigado pelo convite. Valeu. E se você quiser rever esse programa, é só acessar o site da TV Justiça. Anote aí, tvjustiça.jus.br. Mande para a gente a sua opinião pelo endereço refrão@stf.jus.br. Muito obrigada pela sua audiência e até o próximo programa. Tchau!